arroz delicioso que eu preparei para mostrar para vocês hoje. Arroz com lentilha. Muito gostoso, gente. Saboroso. Mas antes, gente, deixa o seu like, que é muito importante para a divulgação do nosso vídeo. E vamos lá para nossa receita? Gente, aqui tem uma xícara de 240 ml de lentilha. Essa daqui, ó. Que eu coloquei aqui de molho por umas 2 horas. Agora eu vou escorrer e vou levar para cozinhar. Eu tenho aqui na panela mais ou menos 1 litro de água. E eu já escorri aqui a lentilha e vou estar colocando aqui na panela para cozinhar. Somente com água e sal. Mais ou menos uma meia colher de sobremesa de sal. Nós vamos esperar ela cozinhar aqui, mas não vamos deixar... Nós vamos deixar ela al dente, não vamos cozinhar muito, não. Vamos deixar semi-aberta a panela para não derramar. Eu já volto. 10 minutos que está cozinhando aqui a nossa lentilha. Vamos desligar e vamos coar ela. Deixar ela escorrendo aqui um pouco e já volto. E essa água eu vou descartar. Nesta panela eu vou acrescentar um pouco de azeite. 2 colherinhas de azeite. Eu tenho aqui 50 gramas de bacon. Que eu vou estar dando uma fritada nele. Bem picadinho. Vou fritar ele um pouco aqui e já volto. Vou acrescentar aqui o alho. 1 dente de alho. Picadinho. Vou acrescentar também 1/2 cebola. Picadinha também. Meio pimentão vermelho. Picadinho. Vou acrescentar aqui uma pitada de sal. Deixar refogar aqui por 1 minuto e já volto. 1/2 xícara de ervilha. Só para dar um colorido aqui no nosso arroz. E vamos acrescentar a lentilha que eu já escorri. Já conferi aqui o sal. Pra mim já tá bom de sal. Então tem um arroz aqui que já tá preparado. Vou misturar o arroz. Colocar a cebolinha picadinha. Tá pronto o nosso arroz com lentilha. A nossa receita tá pronta, gente. Olha que maravilha que ficou esse arroz. Delicioso, gente. Olha. Vamos experimentar?
Fica soltinho, saboroso. Olha que maravilha que fica esse arroz. E essa foi minha sugestão de hoje, arroz com lentilha. Façam aí, gente, que vocês vão gostar. Se você gostou do vídeo, gente, deixa o seu like, se inscreva no nosso canal, você que ainda não é inscrito. Ativa o sininho aí para você estar recebendo as notificações das nossas receitas. E compartilha, gente. E um beijo no coração de vocês, de todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, meus amores!